Fazer nosso próximo projeto, meninas, esse tecido aqui que eu tô usando, ele é um neoprene, tá certo? E é lá do Saia de Saia. Eu vou deixar os dados da loja aqui embaixo no box de informação. E se você quiser comprar pelo WhatsApp, é só chamar a Sabrina, tá passando aí o WhatsApp dela aí na telinha pra vocês, tá certo? As lojas do Saia de Saia já voltaram a funcionar, as lojas físicas, com todos os cuidados, tá? Higienização. Tem que manter a distância, quantidade de pessoas certas para entrar na loja. Então, podem ficar tranquilas. Para quem quiser ir numa loja de saia, já pode ir, que elas já estão funcionando. Inclusive, a loja de Monte Alto tá com várias promoções. Como eu queria morar perto, tem tecidos com 70% de desconto esse mês. É mês de aniversário da loja, tá? Gente, sério, estou chocada. Quando a Luciana me falou os valores, eu fiquei. Por que que eu não moro perto de Monte Alto? É só na de Monte Alto, tá? Então, para quem mora em Monte Alto ou próximo de Monte Alto, vale a pena dar uma passadinha lá, tá certo? Gente, vou colocando aqui meu molde no tecido e vou cortando. Para quem não tiver prática, giz de alfaiate, fita métrica, risca 1 centímetro de margem de costura toda a volta, porque como é neoprene, eu não quero que fique folga, eu quero que fique mais certinha. Então, 1 centímetro de margem de costura já tá ótimo, tá bom? E, lógico, vou usar a minha tesoura também do Saia de Saia. Muita gente tá me perguntando a tesoura que eu uso. E, gente, essa tesoura é do Saia de Saia, é a tesoura 10, ó. E é a tesoura de titânio deles. Eu nunca amolei ela, já tem 2 anos que eu tenho essa tesoura. Nunca amolei e eu corto de tudo. Inclusive, papel. Não é o certo, mas eu corto, tá? E top. Então, a gente vai começar a montar a calça. Eu vou montar uma perna com vocês e vocês repetem o processo que a gente fizer nessa perna, na outra perna que é igual, tá? Vamos pegar aqui a parte da frente da nossa calça e vamos começar a montar pelo bolso. Você vai pegar aqui esse lado chanfrado, vai pegar o lado chanfrado do seu bolso e vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai passar uma costura aqui unindo o fundo do seu bolso. Unir o fundo do seu bolso. Vai vir aqui com a outra parte aqui do bolso, vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai passar uma costura pela lateral e pela parte inferior, montando o bolso e vai ficar desta forma, olha, montadinho. Montou o bolso, já vai vir aqui com a parte das costas e vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido, desta forma,
E vai passar uma costura somente por este lado aqui, tá, gente? Só aqui desse lado, deixando aberto por enquanto a perna aqui, que a gente vai colocar aqui o galão. Então, fica mais fácil se você colocar com a perna aberta, tá? Todos esses passos aqui que eu mostrei pra vocês, vocês podem usar. Quem tiver overlock, pode fazer tudo na overlock. Se você não tiver overlock, você pode fazer na sua máquina doméstica com aquela agulha de cabeça dourada, que ela é própria para costurar malha, tá certo? Então, agora a gente vai pra máquina fazer esses passos aqui que eu acabei de mostrar pra vocês. Então, tá aqui, olha, a calça, a perna tá aberta, tá vendo? Agora, eu vou vir aqui com o meu galão, olha. Vou posicionar bem aqui no centrinho da costura. Se você quiser alfinetar pra ficar mais fácil, você pode. E é só passar uma costurinha aqui dos dois lados do galão, prendendo ele bem aqui no meio da costura. A costura não fica aparente, tá? Então, é só passar uma costurinha, uma em cada lado do galão. Essa parte é opcional, tá? Eu vou costurar aqui o galão. E também já vou colocar aqui, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido e passar uma costura aqui pela entreperna, fechando a perna, tá certo? E aí a gente volta pra gente montar a calça já super rapidinho. Então agora a gente já vai montar a calça, gente. Ó, você vai deixar uma perna do lado do avesso e a outra perna do lado do direito. Tá vendo que eu já coloquei aqui, olha, o galão e fechei aqui, né? Só uma costurinha mesmo. Vou vir aqui, então, com a perna que está do lado do direito, ó, coloquei a mão por dentro da perna, e vou introduzir a perna aqui dentro dessa que está do avesso, olha. Deixando nada mais, nada menos que lado direito do tecido com lado direito do tecido. E aí, você vai passar uma costura aqui pelo cavalo, de fora a fora, fechando toda a calça, tá? Só ir pra máquina. O que aconteceu aqui, meu Deus? Alfinetou o negócio aqui, peraí. Ó. Agora a gente vai pra máquina e passa uma costura aqui, olha, fechando o cavalo de fora a fora, tá? E aí a gente já vem pra colocar o cós e fazer a barrinha. Então, agora a gente já vai montar o cós da calça. Para montar o cós da calça, é o mesmo processo aqui da barrinha, tá? Que eu coloquei aqui como se fosse um punho, tá vendo? Olha. Então, o mesmo processo que a gente for fazer aqui no cós, vocês vão fazer nas barrinhas. Então, você vai pegar aqui, primeira coisa que você vai fazer é alfinetar esses bolsos aqui, certinho, na posição certa, só para não correr o risco de você costurar tudo torto, tá? Ó, então, alfineta seus bolsos.
Agora você vai pegar e você vai tirar a medida total aqui da circunferência do seu cos da calça, tá? E aí você vai cortar uma tira 2 centímetros menores do que a cintura da sua calça. A largura do cos fica a seu critério, lembrando que essa calça já é cintura alta, então se você cortar um cos muito largo, vai ficar bem alta, tá? Eu cortei um cos de total aqui, olha. Ele tem 14 centímetros, tá? Mas ele vai ficar aí, ó, porque tem a margem de costura, olha. Ele vai ficar mais ou menos isso daqui de cos, olha. Deixa eu dobrar aqui, ó, vai ficar isso daqui de cos, que pra mim é o ideal, tá certo? Então, eu vou vir aqui agora, vou achar aqui, olha, vou dobrar o meu cos, tem uma costura, essa costura vai ficar no meio das costas. Eu preciso achar a costura do meio frente e as costuras das laterais. Então, eu vou colocar aqui, olha, costura meio frente e as costuras das laterais aqui, para na hora de encaixar, ficar mais fácil de colocar. Agora que eu já achei todas as marcações, eu vou vir aqui e vou encaixar o meu cos na minha calça, olha. Costura com costura. E é só ir alfinetando e passar uma costura, gente. E a calça já vai estar finalizada. Esse processo que a gente fez aqui, vocês fazem ele, então, na barrinha, tá? Então, tá aqui, pessoal. Olha o resultado final da calça. Já terminamos. Super rapidinho, simples de fazer. Calça que tá usando pra caramba esse tipo de calça agora. Inclusive, eu estou com uma. Porque, gente, pensa numa calça confortável. E assim, se você quiser usar ela com salto, fica linda, tá? Qualquer dúvida que vocês tenham, é só me deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. Eu espero muito que vocês tenham gostado e eu espero vocês em um próximo projeto.